Esse cara é foda, não. Tomás. Oi. Tomás. Liga. Alô? Alô? Tá me ouvindo? Tô escutando. Tá na área escutando direita? Eu tô. É porque, tipo, eu perdi o meu fone do PlayStation, aí eu tô usando o meu fone da Samsung. Aí é um fone pra. É um fone. Eu não sabia que era um fone pra ouvir e um fone pra falar. É um pra ouvir um pra falar? É, no meu é um pra ouvir um pra falar. Como assim? O esquerdo ouve e o direito fala. Ah, tá. Não tô notando não, por mim tá saindo os dois. É porque um fica o microfone, o outro fica... Ah, tá. Não, normalmente não é aquele, nem aquele de celular, não? É o celular. Mas ainda assim, um não. Fala e o outro ouve. Não tô entendendo. Ah, isso aí é normal, porque tem os dois lados. Eita. O fonezinho fica na base. É um guia de um fone de telefone para mim. Oxe. É, velho. Você vai entrar? Vai jogar comigo ou vai só assistir? Vou. Tava relendo o mangá. Qual? É. Kodomo no Jika. É bom? Rapaz. É tipo pedofilia, só que ao contrário. Ah, Shotacon. É tipo, uhum. Ah. Shotacon não é tão ruim, velho. Eu só acho o Lolicon errado. Rapaz, esse é geral, né? Apesar que até lá tem banimento. E enquanto isso, comendo Manguzá também. Ah, eu tô saudado do Manguzá. É. O Voz quer me ver morrer, o Voz é uma bicha. Eu comprei as armas do. As armas da primeira caçadora. Ah, aí já é uma. É. Ok. A vídeo manutenção. A manutenção na data que hora vai. E a vida. Eita. Sabe que eu tô de pedra. A foda da vida. Definitivo desculpa qualquer inconveniente causado. Os horários de. Cadê esse tempo? Só aparece o horário. Só não aparece a porra do horário brasileiro. Porra. Tipo. Mas a faca, a lâmina é boa pra matar monstro pequeno, mas pra matar a galera da catedral é uma bosta. Porque a galera da catedral é tanque. Aí o martelo é melhor. Eu mato todo mundo em dois tapas com martelo. É boa pra matar corvo, é boa pra matar os corvos dela. Mas aí como a minoria é corvo. Minoria o quê? A minoria, os corvos são minoria. Eu vou usar o martelo. Tem nas opções. Ajuste. Tu me ajuda a achar o guarda de Ginnowith? O guarda do quê? De Ginnowith. Pra eu pegar a senha. Uma senha? É uma senha passar por onde? Pra... Ah, naquela porta que tá lá embaixo? É. Deixa eu ver se...
se eu lembro pra onde eu tô seguindo depois disso. Vou passar por lá pra baixo. Quando tu tá na catedral, tu vai pra esquerda, tu vai pra floresta. A areia é uma opcional bosta. Tem floresta? É só uma floresta. Ah, eu vou entrar num lugar que... Eu vou entrar dentro de um portão que tem uma fera. Tô ligando aqui no jogo. Eu entrei dentro de um portal que tem uma fera. Subindo as escadas agora. O portal tem uma fera? Não é, tô dentro da... bagulho, tô fera, dentro... Uma fera gigante. Eu tô dentro da catedral. Tô indo. Tipo, num lugar... Pensei que tu tinha ido parar num lugar que tem a fera elétrica. Ah, eu tô num lugar onde tem a catedral. Eu vou ficar até quando der, velho. Tipo... Ô, voz, eu vou ficar até quando der. Eu vou... Pode divulgar, pode divulgar. Oi? Entrou? Entrei. Tá bom. O voz tá na conversa? O voz tá no chat. Ah, tá. Eu tô subindo as escadas. Tem tipo umas estátuas muito loucas dos alienígenas, velho. Ah, tá. Tem boss aqui? Não, não é alienígena, não. Não, não é que não. Certo. Vou tocar meu sino aqui. Não sou eu que tenho que tocar o sino. Eita. Não, tô tocando meu sino pra ajudar. Tá bom, eu morri, aí eu vou... Foi mais fácil morrer, porque eu tava com pouca alma. Tô de férias, velho. Fiz todo... Hoje eu tava na escola. É quanto tempo de férias? 2 semanas. Vou tocar o sino agora. Duas? Qual é? Essa é o quê? As férias de verão? São as férias de inverno. Ah, tá. E qual Sim. é a sessão do fim de ano? Ah, no meio do ano. Ah, no meio do ano. É. Pô, é muito férias, viu? Uhum. Tá no grupo, voz. Olha no grupo. Já descobriu o tocino. É. Eu vou chamar você e aquele caçador antigo pra gente fazer os boss. O NPC? É, o NPC. Se o boss quiser vir, ô boss, tu quer vir? Aí, esse cara é o gatão. Aí, é o gatão. Aqui, eu tô usando essa arma aqui agora. Aqui, acha massa. A mulher que balada o sino apareceu em algum lugar. Balada do sino? É. A mulher badala um sino sinistro. Véi. Eu não abri essa porta. Como é que abre? Nem lembro. Mulher, ela é pra um lugar. Certo. Ela é pra uns pontos que... Não lembro se é pro canal ou é direto. Calma. Tô com a arma errada. Pronto. Que a minha... A gente precisa ter uma senha. Você tem que não já pegou essa senha com alguém, não? Certeza. Eu mato com 2 tapas. O boss vai entrar, a gente vai esperar pra ele. Pode ser. Agora o lance é que vai, é dependendo da região pra onde a gente vai. É. Tem que olhar na net. Pega essa cena. Deixa eu só... Oh, boss. Não tem boss específico não, mas tipo... É... Calma. Cantinho que é um teleporte. Eu cheguei na... Eu tô em... Na antiga Yharnam agora. Eu já matei o caçador da metralhadora.
a tal da torre. Ali é a fera acidenta de sangue. Ah. Bora, torre. Tomás, né? Tomás. Pode, né? Ainda não. Tomás, bora. Eita, caralho. Eu achei que ele tinha morrido. O boss perguntou se assim eu não tava com o caçador da metralhadora. Não, até porque ali é uma zona de boss opcional. É. Toda aquela zona é boss opcional? Não. É uma fase que leva até o boss opcional, porque lá é naquele boss que você pega o primeiro caso pra poder fazer as dungeons. Ah, entendi. Tu tá onde, hein? Como é o nome do caçador? Tem que pegar a senha? Não sei. Só falou caçador de Brigenwith. Guarda de Brigenwith. Tu tá onde, hein? Tu acha? Eu tô parado. Tô na escadinha. Tô parado. Oxe, aqui. Tá aqui. Já limpei ali a área. Bora nos grandes aqui. Hã? Bora nos grandes aqui. Vai lá, foi? Qual? Amélia? Amélia, sobe. Não. Tu não matou não o boy dessa fase ainda? Não, eu pulei pra nova. Pra antiga em Arran sem querer. Por isso que eu achei estranho. Aí eu voltei. Rapaz, a gente vai ter que ir matando aquele. Quase que é lá. Depois derrotar quem que pega. Ah, então, tá, pode ir nesse lugar aqui. É que eu não fiz, pô, ainda. Eu achei, tipo, eu achei bem estranho não ter boss nessa área. Eu fiquei, oxi. Não, é subindo a catedral, entrando nela. Eu acabei de entrar nela, eu morri. Eu morri pra pegar o. O cara nem é difícil de matar, o negócio é que você leva um dano, aí o cara lhe mata. Cadê o Voz? Voz, cadê você? Por que ele não entrou na pá? Eu botei ele na parede, ele não veio. Eu vou botar o Henriette se ele não vier. E olha que o Henriette tem NPC, velho. Eita. É, da foice que matou. Que me matou da última vez. Até ele agora. Matei. Ele tá divulgando. Eita. Eita. Sai. Sai. Vai morrer, Tomate. Vai morrer. Mas tu tá muito descuidado, Tomás. Se a gente matar um boy, acaba ou pode matar o opcional? Não, até porque o opcional tem outra área, né? Nessa outra área que eu teria que ser summonado. Se eu for summonado nessa, é pra enfrentar o outro. Desse arame, no caso. Que é a Amélia. É, essas estátuas aqui que tá falando, deve parecer ali. É. Adversário. Chegou adversário? Oxi! Eu não botei adversário nenhum, não. Também não entendi. Acho que vai chegar algum viadinho então pra cá. Vai dar uma. Isso vai dar ruim, véi. Isso vai dar ruim. Aí vai ter que encontrar ele. Olha ali embaixo, olha ali embaixo.
Olha ali embaixo, vermelho. Aquele? Olha ali. Ele fez uma saudação, vamos tentar aí, fez vermelho. Lá é PVP agora. Eu nem tinha o sino de PVP, velho. Sei lá. Olha se tu tá dando nele. Não tô entendendo, porra. Só porque o meu sino ainda tava aberto, velho. Ah, mata ele, tá, tá louco. Ei, velho. Zou. Eu vou botar as outras armas, a outra arma. Bate no mar, tá aquele rápido. Eita. Ah, matei ele. Haha. Eu dei o forte de lança e pronto. Haha. Morreu. Morreu, filho da puta. Morreu. Morreu. Olha aí. Entendi como é que ele veio parar aqui. É, Tomás, eu uso a roupa do padre, velho, ou a roupa do caçador? Na mulher. Ah, isso varia com status. Ela não usa magia não. Se usar alguma coisa que tem uma defesa física é melhor. Tá bom. A mulher badalou o sino sinistro, acho que foi por isso. Mas o problema é que ela tá tentando aqui, eu teria que ter essa senha. A mesma senha. Droga, eu atirei fornado naquele cara. Pô, ele gastou metade das tuas balas, pra nada. Caralho, eu tô tá. com 18 mil almas já. Eita, nem sabia. Tá com 12. Eita. Mas é melhor ser rápido. Como assim? Ah, nessa aí. Ah, meu irmão, isso é boss, a gente vai ter que esquivar muito. Eita, eu vou com martelo mesmo. Martelo, eu escrevo melhor do martelo. Acho que é. Tem que passar. Cadê o voz, velho? Porém, cuidado com a atratividade dos homens. Você tem que ir lá. Aí aparece a cutscene vai até pra mim. Boa, assim que eu iniciar eu tenho que botar meu papel elétrico. Que é pra dar efeito de ataque elétrico na arma. É melhor dar papel elétrico nela? Eu tenho papel elétrico. Eita não, é de fogo, porque ela é uma fera. Então eu vou botar papel de fogo. Eita, tem um relógio, velho. É. Tinha um relógio massa. É uma galinha, velho. É louco? É uma galinha, velho. Uma galinha de São Lopes. Ela tem pé de galinha, velho. Eita, deixa eu só. Ih, que droga, eu tô aqui, não posso não, ué. Que loucura é essa? Hoje pode não. Posso não. Agora que eu morri. Depois da mensagem. Pra atravessar. Porra, Tomás. Cara, menino vacilante. Sabia. Porra. Não aparecia pa não a mensagem. O papel de fogo acaba, né? Quando você morre. É, você usa, é por unidade. Ainda bem que eu tava assim, tava só com elétrico, tem que mudar. Vou chamar o senhor de novo. Cadê o voz? Eu vou botar molotov, verdade. Bota molotov. Vou tirar o. Molotov é útil nela porque ela é um. É um diabo do capeta que não é de Jesus. Chamei. Cadê você? Cadê o voz? O voz caiu. Como é que eu acho? É aqui.
substituir ele pelo de fogo. Aí eu uso. Tá no quadrado que eu uso. Usa pílula de sangue de fera e papel de fogo. Chamei você já. Bora esperar o voz, que ele já ele tá vindo já. É. Yeah. I'm just relaxing, I was like studying until now. Yeah, I was. I have to go to school, to the school tomorrow. I forgot like some stuff in my locker. Thanks. Yeah, I hope so. A mulher balada um sino sinistro. Eu acho que essa maldita mulher balada um sino pra ver os adversários, velho. Tem um cara morrendo no hit só, ó, no machado. O Voz já tá no jogo, ele disse. Tô esperando ele. Droga. Ele já tá. Ele já entrou no nosso coisa? Ele falou que já tá no jogo. Ah, tá no jogo, só não entrou no nosso, né? Na sala, é. Cadê? Bora farmar por enquanto. Como é que dá visceral, hein? Visceral é quando atordoa. É quando o inimigo vai, ataca você. No momento que ele vai atacar, você dispara a arma dele. Aí fica atordoado. Aí daí você só chegar e ataca. No caso, eu quase nunca fazia visceral nos bosses, que pra mim tava muito difícil. Acertava um momento. Dá pra dar, tipo, visceral, eu dei visceral uma vez. Mas não precisa ir da arma. Eu dei visceral, tipo, batendo normal. Bora voltar pra lanterna que o Voz deve estar lá. Só dá pra chamar até duas pessoas, né? Cara, por que você não for assistir Star Wars ainda? Tá esgotado até segunda-feira. Nossa. É. Porque eu tava em semana de prova. Descobri o badalado em cima, essa pequena. A bicha está vindo. Foi um sinistro, foi? Aleluia! Entra na party, meu amor! É. Tchau, essas roupas aí. Gostosão. Vou botar ele na party de novo, calma. Convidar.
Opa, chegou o adversário. Ah, velho, outro? Pariu? Puta galera, velho. Não sei, velho, só sei que ele não pode correr. Lucas, que é gostoso demais. Só pra fazer, velho. Esse cara quer tudo com o meu Lucas. Ou é você, Tomás? Os caras, velho, os caras. É porque eu não vi quando chegou o outro. O outro foi um golpe pra matar. Foi. Foi e veio se aproximar de mim. Tá vendo? Tá vendo de onde tá vindo essa galera? Né? A gente tá no lugar certo. A mulher chamou outro cara, velho. Maldita. Eu sou tão medroso que eu uso a lanterna pra minha lanterna, velho. Esse é o primeiro machado, é? É, só que o meu já tá um pouco mais avançado. Ah, sim, sim. Matei o cara da foice. Ele era chato. Ele é chato pra caralho, velho. Bora subindo. Eita. Pro boss. Ele quer matar o boss. Eita! O boss morreu? Não, ele tá vivo. Eu tô. Deixa eu ver o level. Nem lembro o level que eu tô. Tô 27. Tô 30. Tô 30 ou é 40, eu acho. Deixa eu ver. Tô. Você tá no 40 já. Tô 40. Agora ai, tá certo. Eu vou nem saber. Quando a luta com o boss começa, o único que vai estar perto dentro da área vai ser o Luffy. A gente fica lá de fora. Aí tem que apertar logo na hora. Pra aparecer a opção, é. Se não morro. É, se não morro. Bem, eu não sei se o convoy vai fazer isso porque ele não matou, eu acho. Pera aí. Como é, na hora que ele for entrar, a gente que aperta na hora. Você já matou esse boss? Não, matei não. Então tenta atravessar aí. Porque senão, só eu que matei, só eu não posso atravessar agora. Deixa eu pegar... Eu não posso não. Ah não, velho, ó. Oh. Onde tá as minhas almas, velho? Pronto, agora a gente bota. Bora. Vai. Botar fogo aqui no meu. Vai. Meu kill.
Roubou meu kill, roubou o kill. Tu tá chiando, o Tomás tá ajudando essa porra. Roubou o kill. E a gente atacou sem estratégia, hein? Foi igual uns kamikazes pra cima dela. Pois é. Inspecionar. Bora ver. Pronto, acabou o tempo meio do boss. Chá! Bora pra próxima. Bora então, para. Bora para opcional agora. Vim lhe dar adeus. Pode ser. O opcional parece que é mais fácil. Ah, eu sei, eu sei. Depende, qual opcional? Agora pensa, em não, do sangue ou a flor de. Não tem sei. Dois, eu sei que é o Blood e não sei o que lá das contas aí. Pô, parece que é fácil. Parece. Qual? Daqui só tem deixa a fera. A fera e ele. Nos tornamos a bruxa. Somos desfeitos. Tá falando pelo não. Não sei, velho. Calma, Ragal. Deixa eu ver aqui o nome. Tema o sangue antigo. Tema o sangue antigo. Devo me retirar. Se fosse quatro pessoas, cadê Ximenes? Cadê Ximenes? Manda Menes, manda nudes, manda Menes, manda Menes. Pelos deuses, Demo Lawrence. Toquei um crânio muito louco, velho, alucinações. É aí que tu vai conseguir ação. Ai, vocês foram embora. Vocês foram embora agora. Hã? Vocês foram embora. É, então pode ficar até que o boss seja morto. Eita caralho, eu tenho mais 40 mil. Eu vou upar, eu vou upar, eu vou upar. Eu acho. Eu já upei aqui. Se vocês quiserem ir de novo. Bola. Bora pro mundo do voz. Voz, bora pro teu mundo que a gente ajuda você, é melhor. Ô, Tomás. Oi. É o Blood Starved Beast. É Blood Starved. A fera sedenta de sangue. Fera sedenta de sangue. É na antiga Yahan. Ele fica torre, o cara com a metralhadora, etc. Tomás. Oi. Acionador de estacas é bom? Acionador de... Ah, ele é uma arma curta, mas o golpe, se der o forte dele, é poderoso. Sim, ele é tipo uma batida. Vale a pena. Tem que definir a senha ainda. Rapaz, é mesmo assim, tem outras armas. Isso é tudo forma de jogar, cara. É estratégia. Eu acho que eu vou ficar com o martelo. Eu vou ficar com o martelo e com as... Se for a mesma, facas. Se a mesma senha, então é só o voz ser o primeiro a chamar. Upei minha estamina toda. Tô com 20 de estamina agora, de resistência. Que é melhor. A única arma que eu não posso mais usar é a minha roda. Por quê? Porque, tipo, tá... Não, eu posso, só que eu tenho que upar meu arcano. O arcano é o mais baixo e eu preciso de 10, eu tô com 7. E, tipo, eu prefiro... Preciso ter muito sangue, muito, muito mesmo, pra poder upar um level. Mas tu ia até que level, Tomás? Altos levels, cara. Cadê? A gente tá indo aonde agora? Eu mandei a Alcina, no mesmo canto. Na grande catedral ou na catedral normal? Naquela primeira catedral, tá ligado? Tá bom. No mesmo lugar que vocês me invocaram. Ah, certo. Então bora. Sim. Eu acho que eu perdi meus fones da Sony. Mas tu perdeu, hein? Tava no sofá e no outro dia não tava mais no sofá. Eita, eu acho que alguém pegou só e guardou em algum canto. É, bem provável. Mas tipo, é porque eu sou muito péssimo guardando minhas coisas. Eu tava tipo... I know that film. Só mora tipo eu e os meus pais agora na casa. Porque meu irmão da China foi pra China. Teu irmão... Ah, é. O outro cara que morava aí era... Chinês. Ele era do intercâmbio também, é? É. Sabia não. Eu pensei que era da família. É, também. Os da família, eles ficam às vezes, eles vêm no Natal, essas coisas. E quando estão de férias. Eu fiz a barba. Parece uma moça agora. Você tinha barba? Tinha.
Não sei não, hein. O Voz, você já chamou? Já. Chamou já, tô só carregando. Deixa eu ver. Sino ressonante pequeno. Acho que é esse. Com certeza não deve ter matado o boss pro boss, eu acho. Vai ter que matar, hein? É. E como o boss tá com nível mais baixo... Eu vou ter que ter essa opção pra liberar o Drauzio. Não, o na transmissão do Luke tá. Eu tô escutando você por lá também. É. Não, é na live? Na live tá. Ah, tá? Ah, tá. E como você pra ver, tá? É, meu tá? Realmente quando eu gravei uma vez, como o Luke não, acho que não, não permitia, parecia que eu tava falando sozinho. É, tem que ligar o negócio, a paradinha. Apareceu, você está em pare, você quer botar o áudio agora? Falei, quero, eu fiquei, foi. Foi. Tipo, libera pra todos. É, pra liberar pra party. Aí, velho, olha aí, ó. Caralho, o Lucas chegou quebrando o pote. Ele foi invocado em cima do pote. Oi. Vamos levantar aqui, eu e minha... Como é que agacha, hein? Como é que agacha? É, lado esquerdo do touchpad. Ah! Oi, é. Bora. Eu acho que eu vou com a minha faquinha, que eu sou ruê. Agora, não é pra gente ter sido invocado aqui, não. É claro que era. Porque o boy, a fera, ela é em outra área, a gente tem que ser invocado lá. Não, pô. A gente tá indo no boss do boss agora. Ah, tá. Porque o boss precisa upar. Eu não tô no 29 ainda. Eu joguei um pouquinho de dia só. Tô 42 já. Mil diz coisa aqui. Eu nem prestei mais atenção nisso. Tô com 10 mil. Quando tu vai nas dungeons, Maria Monsada, tu pega um instante. Eu peguei 8 mil no New Game Plus com o Ultimate. Tipo, matando um mob normal da cidade do começo. De bala de prata pra usar meu pistola. O canhãozão. Uhum. A gente. Bora sumona o Voz no teu mundo da próxima pra ele pegar. O Voz não. Cara, o Voz nem abriu aqui a passagem. Ela primeiro não, foi pelo outro lado, tá ligado? Eu tava descendo. Tá. Cadê vocês? Aqui. Tá. Aqui, ó. Aqui no referencial, tá ligado? É sério, cadê vocês? Voz, eu acabei de ver você. Calma, tenha calma. Aqui. Ah, tá aqui. Ó, só esmove aqui. Eu consigo apanhar. Eu consigo apanhar sempre pros corvos. Eita, esse cara é difícil. Esse cara é cabuloso, velho. É, nem sabe. Esse cara é ok, hein? Ô, Voz, cadê você? Tá fazendo o que com sua vida, Voz? Voz, você não pode morrer, Voz. Eu tô passando as coisas que eu nunca tenho ainda. Eu não vim pra cá ainda, não. Eu tô passando as coisas aqui. Eu tô morrendo. Morri. Oxi. Como? Você tá onde, Tomás? Eu caí no cantinho, aí tem os monstros lá.
como é que tu volta? Tem que voltar de novo, velho? Não, só tenho que apertar meu sininho, eu acho. Eita, galera, eu vou morrer também. Pede não, alma. Caralho. Bate, bate. Eu mato, o problema é que eu não tenho vida. Eu upei força. Ah, rapaz, já sei onde a gente tá. Aqui eu vi. Eu passei. Eu subi a escadinha e tudo. E eu tava com a arma errada também. Fica até nebuloso. Aonde é a arma errada? Eu tava com a arma errada. Eita, caralho, tem um mob aí, viu? Eu tô na escada. Você tá vendo ele? Tô. Então, ele tava atrás da escada, tá ligado? É, eu não posso matar ele. Calma, voz, calma, voz. Calma, voz, calma. Ai, sai. É porque tem a porra da escada. Puxa, morreu. É a primeira vez que... Ah, matei. Voz, eu tenho 26 de força, eu acho. Eu tenho que vir por aqui, né? Cheguei por aqui, eu já tava com tanta alma que eu resolvi voltar. Com medo de perder. É, aqui é de boa. Caia. Eu, pelo menos, eu não perco o meu sangue. Isso aí. É. Eu falo alma porque eu tô acostumado a falar alma. É mais prático. É mais fácil falar alma do que falar sangue. Calma, vó, que eu vou limpar o caminho pra tu. Calma, calma. Se você morrer, acaba. Se o meu sino aqui não achar, eu acho que é porque tem que ficar na... Tava acontecendo alguma coisa aqui com nós. Pensei que você já tava entrando. Morri tu também, voz. Foi, Lucas? Morri. Vai, voz. Vai, voz. Vai, voz. Você consegue, voz. Ah, eu matei já. Pronto. Pronto. Alguém tá entrando. Ah, não. Você morreu. É. Eu vou abrir o portão. Abre o portão e encontra com a gente. Eu tô tentando achar lá, achei. Como é? Abre o portão, e encontra com a gente. Encontra com a gente na lanterna. Eu vou voltar lá. O foda é que eu não tô acostumado com a... Não sei se ele tem que apertar de novo. Acho que ele tem. Acho que ele tem. Aqui tá buscando. Eu tenho aqui. Eu não tô acostumado a usar a faca ainda, eu acho capa, mas não tô acostumado a usar. Não tem que ficar muito de perto não, pra usar. Ó. Tem, mas é tipo a faca é muito rápida, aí eu gosto, achei legal. Eu achei que era tipo a espada, mas. Ela sendo sim, viu? Vou ter pra também. Matar. O foda é que ela não dá dano, velho. A faca não dá dano. Não dá. Só não dá. Não dá dano. Aí eu boto o martelo mata com dois tapas, eu boto a faca e eu morro. Você também upou o martelo até o inferno, né? Eu upei os dois. Os dois estão no mesmo nível. É? É. A faca dá dano base... Deixa eu ver. Nossa, velho. Que porra é essa ó, aqui? Dano base da faca é 78. Dano base da arma é... 135 do martelo. Tu matou de boa a caçadora lá? Matei. Martelei ela duas vezes e ela morreu. Porra? Não foi duas vezes. Eu usei a espada, mas tipo, se eu tivesse martelado ela duas vezes, eu tinha matado. Eu usei a espada, tipo, bati. Eu morri a primeira vez, porque eu não tava acostumado. Aí eu matei ela na segunda, foi de boa. Cadê o Tomás? Mas é bem massa, ó. O voice, ó. Olha isso, voice. É, eu tô ligado. Ela é rápida pra caralho com essas porra, velho. Eu tava querendo pegar. Olha. Agora eu tinha visto uma arma que eu fiquei com vontade de pegar. Agora não foi. É um negócio que é de raio. É um negócio que pega é elétrico. É, esse mesmo. Achei pica. Eu tô querendo catar ela. Ei, velho, eu tenho mais estamina que vida agora. Caralho. Caralho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ainda são nossa, oito. Parece que tem uma slay muito furada. Que foi que eu falei, Tomás? Marido de Fabiola pagará indenizações à ex-esposa e ao cunhado. Ao cunhado.
Ou seja, o cara tomou no cu e foi traído e ele vai ter que pagar. Nossa. Cadê tu aí, Tomás? Ainda tô, eu tô esperando só. Eu acho que tem que tocar aí o sininho, voltar pra vela. Eu vou tentar tocar de novo. Eu tento e ele não faz nada. Toca o. Toca. Tu toca o discernimento, voz. Eu tô com 6, é pô. É o olho lá. Segundo então tá com 7 e 6. Tá soando aqui. O marido de Fabíola será acionado pela justiça pelos crimes de injúria, violação de intimidade e dano ao patrimônio privado. Mas, por virar cor não recebe nada. É a vida, velho. O amigo dele que filmou o episódio também responderá criminalmente pelas agressões físicas verbais são contra a Fabiola e o cara não falou nada. Não há crime colher imagens para comprovar traição. No entanto, essa imagem só pode ser usada em juízo, tornando as públicas igual em violação de intimidade. O Brasil tem umas leis furadas, né? É um buraco todo. Tá muito arrombado esse olho. Você tá parado aonde? Então, tá na lanterna? Aham, tô só aqui esperando. Ah, desculpa. Oi. Aleluia. Nossa, agora foi. Eu acho que eu parei 5 minutos tomada, cara. Tu pegou essa roupa nova aonde, voz? Eu fui descendo aquela ruazinha que é cheia de armadilha. Sei não. Tá ligado? Tem um vasinho cheio de armadilha. Eu vou lhe mostrar. Aí tem um corpozinho, tem um corpo lá que tem essas roupas de palha, de roupa feia da porra. É, deixa eu ver se eu tenho. É veste, eu tô com veste negra de palha e chapéu negro da igreja. Deve ser esse mesmo. Deixa eu ver. Tem, a gente vai pra onde? Olha aqui. Mas só se exibindo com as armas, ele tem as armas todas, essa porra. Bora todo mundo comprar a DLC junto. Bora comprar todo mundo a DLC. Minha arma é um bastão, meu amigo. Bora todo mundo comprar a DLC junto. Bora? Só que parece que ela tem um chicote. A gente vai ou não comprar a DLC junto? Bora? Rapaz, sei não, só mês que vem aqui, cara. De boa. Bora jogando, né? É, bora jogando, deixa minha fatura fechar. Deixa a galera arranjar dinheiro aí, que quando arranjar, fica tudo feliz. É, velho. Ei, bora matar os caçadores com voz? Bora matar os caçadores antes de ir no boss? Ué, essa lâmina aqui tá... Ah, essa aqui é a... Pois. Cadê aí, vocês? Tô aqui. A gente subiu a escadinha aqui. Voz, a gente vai matar uns caçadores agora. Prepara pra não morrer, por favor. Quem é os caçadores? Eu só vi um que foi aquele doido lá. Não, tem dois ainda, não, bora. Tem dois. Só que primeiro ataca o. Primeiro, né? E depois arranja pra matar o segundo, que o segundo é armado. Uma pistolinha. O segundo é armado, foda. Ixi. Usa poção, viu? Ô, voz, usa poção agora, bora com vida cheia, né? Porque, né? Tá. Se você morrer, acaba o joguinho. Acaba o joguinho, já era. Ou você tem que aprender a usar a marca de caçador. E faz o cara voltar pra... É. Por aqui. Isso aí, você usa isso em batalhas de boss. É. Com ela que tu consegue a força sem ter que terminar, voltar pro início do jogo. Aí é só na manha. E agora, né? Thank you.
tomada mais forte e o Lucas pega na frente, né? É, foi. Eu não uso uma. Ele tem que mostrar o poder dele. Ah, meu amigo, eu sou o bichão. Tá batendo em quem, Tomás? Ah, tá. Nos corvos aí. Odeio. Calma. A gente voltou pro começo. Oxi. É pra abrir o portal, velho. Pra abrir o portão. Eu sempre me confundo, a área é muito aberta. Sobe aqui, ó. Acho que eu vou subir aqui. Vai subir aí, hein? A gente não vai fazer os... A gente não vai fazer o os... caçador não é. É não? O caçador não é aí, cara. É indo lá no final da catedral e virando à direita. Ah, é verdade. Agora desce aí. Desce, sobe, mini, rebola. Forninho. Ei, velho, vai rolar... Bora fazer isso toda semana, velho. Porque eu tô de férias agora. Também. Mas aí, faz sempre. Vou tentar o carinha da rua. Matei. Tô sem estamina. Tô sem estamina. Eu vou morrer, pode? Eu vou morrer. Derrubei o cara da flor, depois eu pulei em cima dele e meti a flor. Você foi, sou o cara. Foi, já foi se a vida do cara. Pena que o dano da flor não é muito tão alto, ela é tão errada. Eita caralho. Mas aí, cara. Não, já matei, mas... Ah, tá. Olha, cuidado com esse símbolo que é um pinho. Ele vê com você. Isso chega, se isso preencher, você vai sofrer. Não, não. É um tipo de dano, cadê? Ah. Contusão. Desce. Não, é o frenesi. Frenesi mata fácil. Se preencher, ele me mata logo de uma vez. É, frenesi é hit kill. É quase um hit. Boa. Aí tem umas armas que tem, né? Opa, quer dizer, tem resistência. Tem alguma coisa pra aqui? Ô, Voz, por que tu tá indo na frente mesmo? Ô, Voz. Eu tô querendo saber se tem alguma coisa por aqui, ninguém me responde. É, os caçadores aqui, Voz. Se você morrer, acaba. Não, eu quero sair, então vamos lá, vamos na frente. Vai, Tomás. Tomás, vai na frente, Tomás. Tem um negócio lá no choque lá embaixo. É o boss. É ele. Eu vou matar esses corvos, velho. Que eu odeio. Odeio corvos. Ih, mas a mina aqui dá devagarzinho com o Tomás. Vai, pode vir. Vixe. Não você, cara. Eita. Tomás morreu da última vez, eu fiquei sozinho. Poxa, não, foi no outro, até porque esse aqui tem matado. Poxa, ali. Sai, viado! Vamos morrer, cara, é voz. Madeira, é foda. Vou trocar de arma. Não, rapaz. Morreu? Morreu. Mas pera aí, não avança não. Tu vai matar ele com o martelo. Mata ele com a pistola. Tô botando a minha pistolinha. Bota o canhão, pô. Pistolinha é L2,
Eu não tô com bala não, suficiente pra usar um canhão. Tá ali, ó. Ah, porra. Poxa, são dois seguidos. São. É. Eita. Morri. Eu tô vendo. Sai, voz, sai. Voz, fica atrás, voz. Ai, que filho da mãe. Se eu for por aí. Ô, voz, teu. O teu sino ainda tá sino badalando. Tá badalando ainda o sino? Acho que creio que sim, deixa eu tentar aqui. Não, pô, só. Acho só... que ele tá assim. Tem o caralho, símbolo do sino badalando. Vai ter que matar ele. Ele me meteu o chumbo na hora. De frente. Porra, porra. Não. Sai. É meu odeio o cara com a porra de pistola. Sai. Tá correndo. O cara tá usando pistola não. O cara tá usando uma lança. É uma lança, lança pistola. É uma lança com rifle. Porra, o filho da puta é muito rápido, para de recuar. Isso é um problema, é melhor você recuar pra meter um tiro rápido. Eu tô usando a porra do poço com defesa aqui. Vem, neném. Tô chegando já, chegando. Filho da puta. Tu já conseguiu entrar na sessão dele, foi? Não, eu tô correndo pra área que é pra entrar na sessão dele. Buscando o badalado do sino. Porra, eu tô aqui só dançando, né? Porra, muito rápido esse cacete. Tá bom. Aí em cima, meu. Voz. É, que viado, viu? Que viado. Buscando que viado, o badalado do sino. Aí. Aí, descobri. Voltei, voz. Apareci. Voz. Tô vendo. Você entrou. Entrei. Eu tô aqui tentando porque o cara samba mais do que tudo aqui. Consegui. E conseguiu, foi? Só que eu fui, pra, eu tive que correr pra área dele. Eu corri pra onde ele tava. Ah, foi? Foi. Sabia não, que era assim, correndo pra lá. Cadê ele? Aí, ó. Se eu tivesse o meu destaque, só mais. Voz, eu morri de novo, mas ele morreu. Vai, voz, mata. Ele tá com uma lapinha de sangue, pô. Bota a espada. Morri. Porra, velho. Quando eu tava chegando lá. Voz, velho. Porra, velho. Vacilo. Chama de novo. Chama de novo, voz. A gente vai zerar o discernimento do voz. Eu tava chegando lá, tem que voltar de novo. Planos da noite, zerar o discernimento do voz. Já tô buscando o seu badalado. Ah, abadalei essa porra. Eu achei muito útil, velho. Eu achei muito útil as faquinhas pra usar jogando em party. Enquanto tem um na frente, tô atrás, dando backstab. Só queria que desse um pouquinho mais de dano. Um pouquinho. Ah, e só o pão da arma. Tá, eu tô com mais 3 já. Voz, cadê você, voz? Aí, descobri. Meu não, eu voltei pra catedral, tô só esperando.
Vasco tem quanto conhecimento de louco mesmo? Tô com 5. É porque aquilo ali vira discernimento. Tá na catedral? Tá. Eu tô. Você sabe que a roupa do caçador é melhor, né? No começo. Do que a do padre. Sim. A do padre é boa pra magia só. E a galera toda física por enquanto. Eu tô ligado. Eu trocava, se fosse você. Mas como eu sou bem desabeixo, não vou trocar, não. Cadê o Tomás? Depois eu troco. Sei não, tá aqui Tá aquele. procurando. Buscando badalado em um sino de invocação com senha correspondente. Ô Lucas, você quer ir matando os caras que tá aqui por perto? Eu Eu tô vou, distraindo velho. o Tomás. Certo. Tá vindo comigo. Só não vai enfrentar os bichos tensos. Enfrenta os bichos pequenininhos. Eu limpo pra você, pô. Fica de boa. Tem saqueira de tomate legal? Tem. Tem um pouco que não tá indo ainda, tô demorando. Não é por causa do level, não. É não, é não. É por causa do level. Não. Eita, sabia não que ele fazia isso. Vou parar aqui, silenciar o meu círculo pra fazer de novo. Vai que tá ganhando alma. Eu tô ganhando. Certo. Eu só queria recuperar aquelas que eu perdi, né? Lado bom com se de farmar quando vai jogar na com os outros. É. Porque tu morre e não perde nada. É. Eu quero. Olha, amanhã é botar o voz pra upar com a gente, tipo. Com você. Porque. Eu não Pronto, sei não, se foi. ele pode vir pro meu. Pode, pode. Eu fui pro do. Eu fui pro do. Do Ximenes. Mas. Só não sei se é por causa. Nem se ele no gameplay, não sei se é por causa do conteúdo da história. E foi o ponto que eu fiz que ao final, todos os monstros, só os personagens comuns, já são mais fortes. Sim. Eu sei, eu fui morrer pros caras do mesmo jeito, mas. Serão muito mais fortes. Tô já na. Eu subi a escada. Aqui, ó. Mas ô Tomás, o lugar que você tá, tipo essa área, no nível escuro, não dá mais XP, mais dá. Accuracy, hein? Dá sim. Acho que deve dar. Dá bem mais. Eu testei.
Ixi, é todo mundo com martelo? Somos irmãos martelo, velho. Bato com martelo. Fazer uma camisa de irmãos martelo. Cadê? Não, por favor. Por quê? Não. Você tem preconceito com os irmãos martelo? Chamar o Ximenes então. Fazer os memes. E outra coisa, Lucas, se eu botar uma roupa que nem a do caçador, eu vou ficar igual a você, eu tenho que estar diferente, né? Mas tem uma roupa diferente. Só quer ser diferente. Olá. Esse menino. Ah, o meu. Do carinha é um bode. O nome da mulher dos corvos é Aileen. Aileen. Essa aqui, o caneta que eu tirei dela, é muito bom. Tem um espantalho. Ele parece... Essa aqui, ela é efetiva contra fogo. Ele parece muito espantalho. Estupro. Voz, não vai aí, voz. A gente vai no cara lá. Olha, não compre lança com rifle, viu? Não compre. Você acha uma depois. Eu comprei uma lança com rifle. Aí eu achei outra depois. Eu fiquei boladão, velho. Bora. Voz, preocupa primeiro em pegar as almas. Ah, eu tô aqui em cima. Preocupa primeiro em recuperar suas almas. Vem. Eu caí bem na aresta. Olha o cachorro do filho da mãe. Porra, me derrubou. Oh, caralho. Deu visceral já. Não capim. Eu vou recuar. Ô voz, pegou as almas já? Oi. Você já pegou as almas? Já. Você quer ir fora aí? Mas não sai. Cadê? Eu vou correr em direção ao lugar lá. Morri também. E o Lucas morreu. Agora vai voltando, tá? Vai voltando. Eu tô voltando. O caminho tá livre mesmo. Recuperei minhas almas. Gaste logo os ecos, ó. Vai gastando os ecos que eu vou gastar os meus, aí a gente se encontra junto na lanterna. Usa a marca do. Usa a marca do caçador arrojado, velho, se você quiser. Melhor. Que é, chega mais rápido. Quais são os outros jogos com multiplayer bom do PS4, hein? Muito, deixe-me. Nem lembro. Upei vida, tô com muita vida agora. Oxe, se tu visse minha vida. É metade da tela? Não chegou na metade ainda. Mas é topado.
Eu que devia poder. Eu gosto de jogo que dá pra botar tipo o modelo da roupa com os efeitos da outra. Pronto, estou no 33 já. Aí sim. Tô Tô ainda? 40, 43, eu acho. Deixa eu ver. 44. Toma, aqui eu com que leve, hein? Lá pro Sim, não, mas eu sou bem mais que isso. Eu fui pras dunas, pô, depois. Eu não continuei a gameplay, não, senão não valia a pena. Eu acho que não. A captura de tela. Vou enviar um print do personagem. Bora printar junto, velho. Bora fazer print junto. Deixa eu mudar minha roupa. Botar aqui uma roupa muito louca. Ah, não. O voz é o padre. O voz tá de padre, eu tô de caçador. Recebi a. Tu tá onde, Tomás? Só pra constar, minha vitalidade é 99. É o máximo? É. Aí não vale, né, velho? Tá apelando, velho. É o nível máximo? Não, o nível máximo é quando tem todos os seus negócios é 99. Eu não cheguei não nisso ainda. Demora muito. Eu não entendo como joga também. A única coisa que eu só tenho de miséria é o arcano, que é só 7. Matriz de sangue é 18, o resto é elevado. E matriz de sangue é dano de arma. Sim. Tô esperando você, viu, voz? Cadê você? É o que você já tinha soado. Pronto, mandei. Sino. Vou ter o sininho aqui. Alegria, alegria, tararara. Vou alternar o meu sentar. Oh yeah. O vó está na catedral. Tá, eu acho. É. A gente mata aquele cara com muito cuidado, assim, né, Tomás? Eu sou o primeiro a vir em cima. É, Eu porque. tava caindo o negócio, fiquei na arecha e do nada ele chegou metendo o fogo. Aí eu caí. É. Eu acho que acho que eu tenho roupa contra. Pode Contra. porque eu tenho muita. Eu tenho roupa que diminui dano de. É, perfurante. Pronto. Invoquei alguém aí. Roupa da igreja. Roupa da igreja diminui dano de perfurador. Tu tem a roupa da igreja? Voz. Qual Tem? a roupa da igreja? É a roupa que Deixa é eu a ver aqui. roupa preta que tem um negócio branco. Cachecol branco. Acho que você tem. Não. Aqui ainda não Eu tenho achou, voz. veste. Ah, não, veste negra da igreja. Sim. Ô, voz, tu voltou pra chamar? Voltei. Certeza. Eu não tô usando porque a veste de caçador dá mais, né? Aí eu tô com. Bota a veste da igreja nesse. Só pra esse boss. Só pra esse caçador. Porque como ele dá dano de tiro, o dano perfurante diminui, que é dano de pistola. Eu suponho. É matriz de sangue. É matriz de sangue. O dano por arma é. Não, mas é É sua defesa. resistência. Defesa de sangue. É defesa de sangue. É a mesma. Mas não é dano perfurante não também. Então fica a mesma coisa. Não, Então fica a mesma coisa. Voz. diria. Perfurante é o de lança, diria. Lança e E afins. ainda assim é bom porque ela lançou com rifle, né? A dele? É, então ainda assim. Ainda assim é bom.
que ainda tá procurando, tá? A do caçador queimado também é boa. Contra fogo. Uhum. Mas a melhor contra fogo é a... Contra fogo é a que eu tô usando já. Que é a do caçador queimado. Não, é outra. É qual? Qual o nome dela? É... Cinza de urso. Tu pegou onde? É, de, é só com boss. Depois de um boss. É na, nas dungeons disso. É um carinha que ele é... As dungeons da vida. Ele é de fogo por dentro. Esse é meio que deixar o boneco na defesa melhor. Eu tava usando ela que eu tava tentando matar um boss. Tá muito chato. Que é um cachorro gigante pegando fogo. Olha aí, essa tem... é na dungeon. No Shin Megami Tensei tem isso. Tô esperando você, voz. Cadê você? Oxe, eu tô já esperando o negócio encontrar. Você tá onde? Você ressoou. Eu tô lá de um sino invocador com a senha correspondente. Tô esperando aqui. Você ressoou eu aonde? Aqui ainda tá buscando. Eu tô na catedral aqui. Fica na lanterna. Fica tá... na lanterna, vá. É, tô na aqui lanterna, só... então. Aqui só tá procurando. Eu vou usar o silenciador. Não, eu retornei pro senhor do caçador. A gente só tá buscando, buscando. Eu fico com muito medo quando eu retorno pra o sonho do caçador e a boneca não tá no lugar. É, velho, é que ela some e eu não consigo mais upar. Meu amigo, vou ficar rodando aqui lanterna, você vai. Tenta usar cartucho silenciador e chamar de novo. Tá. Pronto. A gente mata aquele caçador e vai no boss. Já achei que tá bem, né? Tem que ir, né? Entendendo por que tá assim. Eu tô aqui na frente, mesmo jeito que eu cheguei. Eu vou entrar no seu caçador, sair e depois dar o céu. Tá buscando. Aqui, buscando. Meia hora depois. De todos os Gatorades no mundo, pior é o Diogo. Por quê? É, que é ruim, velho. Eu tomei um Gatorade numa hora dessa. Tô, velho.
O meu irmão tomava Monster 11 horas da noite pra jogar LOL. Oxi. Ele tomava Monster pra jogar Jogar LOL. LOL? É. Quantos anos tem teu irmão? 16. Poxa, certo. Ó, ativou aí. A mim não tem. Leite, Eita. bora voz, eu Tá salvo dizendo que é uma você. mulher, não sei o quê. A mulher, atraída pelo timbre do sino, a mulher, ela vai invocar um jogador pra bater na gente. Puta que pariu. Somos jogadores muito tortos, porque a gente tem martelos tortos, martelos. Entendeu? Entendeu? Vou matar a Esperando. pessoa mais de novo, tomando. Isso. Vocês estão aqui, ó, em que área agora? No martelo. Ele Na tá... minha. No No martelo, martelo. não, Na lanterna. na lanterna. Ah, tá. Era do martelo. Botei o sino agora, tô de novo no martelo. É Cadê martelo meu aí. pai? Ah. Cadê Ó vai aqui. pegar uma Era a mulher? turma do martelo. Melhor arma, voz. Ó aqui, melhor arma. Ó. Tô vendo, eu vi a galera usando. Cadê a mulher? Na boca. Ela invocou um cara. Bora farmar por enquanto. Não, espera aí. Eu vou farmar. Aí tu vai e o cara aparece, me mata. É. Aí tu deu a partida de novo. Culpa minha? Não. Só um pouco. Ele vai mostrar, pô, se apareceu o cara. Mostrar o quê? Vai aparecer, um cara foi invocado. Sim. Ô Tomás, tá onde? Tá no, na terra? Tô. Eu não sei por Oxi. que não tá demorando. Tentar ver se vai de novo. Eu não sei por que não tá indo. Caralho. Eu tô muito bugado. Aí, descobri o modo. Agora foi. Descobriu. Agora é só a gente não morrer. Não morre, não morre ninguém, por favor. Eita, eu vou ter que mudar minha roupa. Tô com outra roupa. Tô com uma roupa meio indecente. Olá, pessoas. Oxi, já veio Olá, boneca. Vem sempre aqui, bruto. Eita. E após? Boneca. As coisas são muito bonitas, nossa. Vamos lá. Casa comigo, por favor. Oxi, olha aqui, ó. Caminho arcoinho. Porra, eu tô mais. Voz, eu tô Bora. solteiro de novo, voz. Pô, tá um bagulho aqui. Já matou até o Moreno. Oi? Não se queria saber até onde você tinha ido. Au. Engraçado. Onde será que foi parar? Ah, mas tipo, só apareceu o nome daquela mulher, não foi que invocou? Não Foi. apareceu ainda a mensagem em vermelho. Não apareceu É. a mensagem em Aqui vermelho e alguém apareceu uma aparece. mensagem. É, Tem. dizendo o nome da pessoa. Bora correndo, bora correndo, bora correr, bora correr. Só corre. Ocorre quem? Só corre o voz. Então, vai socorrer quem? O voz.
a Luca só corre, aí eu tomo assim, vai, repete, aí eu só vou matar o cara. Eu sou o bichão, velho. Eu sei que você é o bichão. É. Ah, falta... tem escada aqui. Falta só um tal de voz fazer a arte do meu canal. É, eu tava lembrando esse verdadeiro de ontem. Ai, caralho, o cara que me tirou aqui. Bora. Filho da puta, tudo novo. Esperando que ele caia. Agora caiu. Pronto, desceu. Ó, cuidado que o grandão tá descendo aí, também. Tá. Tá aí, oxe, meu amigo, esse cara é nada, esse cara é um pouca bosta. O problema é que... O problema é que ele é um pouco mais vestido, tá muito engraçado. Aí, velho. Isso, boa time. Poder do martelo, velho. Eita, caralho! Boa clã. Boa clã. Clã do martelo, velho. Nem sei se esse negócio de clã, hein? Só ver ganhar o clã, clã, hein? Clã, clã, clã. É a guild. É o clã do martelo. Bora. Já viu os ataques envenenados naquele cara. Aí. Tomar o cara de vestido que corre mais rápido que eu já vi na minha vida. Eu vou matar os corvos ali, como sempre. Fogo, pior! Fogo! Ah! Fogo! Mata com a tocha! Mata com a tocha! Aí! E você falou que a tocha não era útil, né, velho? Mas já foi no... Hã? E você falou, tocha é inútil, porque os caras... Não, eu achava que... Ai, tá lá vendo, ó o cara, vai distorcer minhas palavras. Calma, voz, eu calma. Eu não achava utilidade, não sabia. Eita. Opa! Botar sempre no... Ele tá tomando. Vai lá tomar. Tome. Eu quase que morri, ele tá morrendo. Eu vi esse bicho. Caralho, deu um réu atrás da minha voz. Aê, caralho. E tem lá pra onde? Tem uma coisa aqui. Rapaz, só descendo. Descendo tem o quê? Tem...